Você suplantou um poeta. Você roubou palavras. Você roubou um minuto de mim. Você leu as palavras de outras pessoas. Você fez isso confiando certo de minha ignorância. Certo de minha ignorância. Certo de que eu não ia conhecer as palavras daquele poeta. Você achava que eu só lia receitas culinárias. Ou que eu só lia livros de amor. Você sentia que era meu rei. E que eu era sua cozinheira. Isso é pior que a mentira. Que você se apaixonou por uma bezerra analfabeta. Odeio você por amar uma bezerra.